Olá, eu sou a Ana Valpassos e participei no programa Trainees na edição de 2018. O ano como trainee comecei na secção de cozinhas. Nesse ano tive a oportunidade de passar pelas diferentes áreas da empresa, desde a logística, ao comércio, aos serviços internos. Conheci um bocadinho todas as áreas e tive a oportunidade de perceber com qual delas é que eu me identificava mais. Foi um ano de muita formação, onde eu senti uma aceleração grande das minhas competências e onde tive a oportunidade de ter um excelente acompanhamento por parte do meu tutor. Depois do ano em cozinhas, como trainee, acabei por abraçar o desafio em 2019 na secção de pintura, missão essa que desempenhei até fevereiro deste ano. Em fevereiro deste ano foi-me feita a proposta para abraçar o desafio de climatização, ou seja, neste momento estou como responsável de secção, com uma equipa com 5 pessoas, a desempenhar a missão que desempenhava anteriormente, mas desta vez numa área completamente diferente, que é o sazonal. O programa de trainees para mim foi um ano completamente desafiante, onde eu saí da minha zona de conforto. Foi a minha primeira experiência no contacto com o mundo do trabalho. Adorei, senti que a empresa nos dá a oportunidade não só de ter excelentes formações, mas também de conhecer as diversas áreas da empresa, e é sem dúvida algo que devemos aproveitar. Adoro fazer parte da empresa e gosto muito do espírito humano e da cultura que se vive no Leroy Merlin. Para mim, o programa de trainees no Leroy Merlin é transformador.